todos, eu sou Renata Levi, das páginas Dona Fada. Nós vamos fazer hoje esse casaquinho conforme prometido no vídeo de terça-feira dessa semana. É um molde que vai de 6 meses a 2 anos, forrado, você pode usar como dupla face se preferir, muito fácil de fazer, bem rápido e muito útil, claro, para o inverno. O molde pode ser encontrado na descrição do vídeo e é gratuito. Na mesma descrição, vocês encontrarão os demais links para as outras páginas Dona Fada. Este é o casaquinho, então, que nós vamos fazer hoje. E esse é o casaquinho que nós fizemos no vídeo de terça-feira. Não fizemos no vídeo, mas eu mostrei no vídeo. Este é feito com Oxford forrado com tricoline e o azulzinho é feito com tricoline forrado com moletom. Então vocês têm várias opções para deixar ele mais quentinho ou mais fresquinho, mais outono ou mais inverno. Vamos começar a nossa costura. Nós vamos cortar as seguintes peças. Na parte das costas nós vamos cortar no tecido principal e no forro. Eu estou usando como forro moletom daquele flanelado. Vocês podem usar lãzinha, flanela, soft, enfim, o que for quentinho, o que vocês acharem que é melhor para vocês. Eu já tinha esse moletom aqui do ano passado, então estou aproveitando ele. A parte da frente nós vamos cortar também no tecido principal e no forro. Então, são 2 vezes no tecido principal e 2 vezes aqui no moletom. Manguinha, 2 vezes. 2 no tecido principal, 2 no forro. A golinha, eu coloquei o forro e o tecido principal direito voltado para o direito. E nós vamos riscar essa golinha no forro. Lado avesso do forro. Então, você vai riscar uma primeira metade, marca o meio, vira, alinha o centro da gola aqui na sua marcação do meio e risca a segunda metade. E nós vamos costurar acompanhando a linha que nós fizemos, só por fora. Aqui por dentro deixaremos sem costura. E nós vamos começar a nossa costura fechando os ombros. Então, nós vamos colocar direito virado para o direito, alinhamos os ombros com o centro da frente voltado para o centro das costas. A mesma coisa do outro lado. E vamos fechar os ombros. Fecharemos os ombros aqui no tecido principal e a mesma coisa faremos no forro. Depois que nós costuramos os ombros, nós vamos colocar as manguinhas. Eu já coloquei aqui, mas eu já vou mostrar para vocês como é que coloca no forro, tá bom? Só quero aproveitar para pôr a gola, aproveitar que o casaquinho está estendido direitinho aqui. A golinha nós fizemos da maneira como sempre fazemos, como eu indiquei, né? Costuramos, viramos para o lado direito e passamos a ferro. Marcamos o centro. Unimos as pontinhas, marcamos o centro. Unimos os ombros, marcamos o centro do decote. Se você quiser fazer o casaquinho com a golinha branca, você pode prender a gola nessa posição. Se você quiser fazer com a golinha estampada, você prenda a gola nessa posição. Em outras palavras, o avesso da gola deverá estar virado para o direito do casaquinho, tá bom? Esse casaquinho, em virtude do forro ser muito perfeito, ele poderá ser usado como dupla face. Então, se você quiser, você pode prender aqui, ele fica com a golinha branca, depois a gente vira a manguinha e fica com barradinho branco também, fica bonitinho. Eu vou fazer todo estampadinho. Então, o que nós fazemos? Meio do decote, meio da nossa golinha. Nós alinhamos e vamos alfinetar.
Perdi meu alfinete. Bom, gente, eu atualmente não tô... Achei. Não tô perdendo a cabeça porque ela tá presa no ombro, né? No pescoço. Então, nós vamos aqui alfinetando. Você não precisa esticar nem a gola, nem o tecido de baixo do casaquinho, tá bom? Vai alfinetando normalmente. Chegamos ao final da primeira parte. A gente vai vir aqui, olha, e ver até onde vem a gola. Vem até aqui. Então, vamos colocar um alfinete. E vamos agora alfinetar a segunda parte da gola. E a primeira coisa que nós vamos fazer é alinhar aqui aonde terminou a outra. Elas deverão ter a mesma distância, tanto de um lado quanto do outro. E agora sim, então, nós podemos terminar de alfinetar. Tendo alfinetado, você vai à máquina e vai passar uma costura aqui rente ao decote, segurando essa gola no casaquinho. Costura rente, não vai usar o centímetro de margem de costura, tá bom? Só para segurar a gola. Vamos ver como é que a gente coloca a manga. Eu fiz essa modelagem pensando em facilitar ao máximo quem não tem muita prática de costura. Não ter muita prática não implica em você não poder fazer uma coisa que seja um pouquinho mais elaborada. Como é o caso desse da casaquinho, que é forrada, dupla face. Mas é fácil. Então, o que que eu fiz? Eu fiz uma manga. Nós temos aqui a curvatura dessa manga do exato tamanho da cava, tá? Então, você não vai ter problema para franzir, para fazer nada disso. Você vai pegar do jeito que está, lado direito do nosso forro, lado direito da manga. Achou o meio da manga. Você vai marcar com um alfinete. Vai marcar com um alfinete o meio da cava também. É um pouquinho para baixo aqui do ombro, tá bom? Ela não chega a ser exatamente no ombro. Aí você vai vir aqui e vai alfinetar o meio da manga. No meio da nossa cava. Eu costumo fazer da seguinte maneira. Alfinetado aqui, eu venho na máquina, coloco a agulha aqui no centro e vou ajeitando e costurando até embaixo. Vou costurar, vocês vão ver que ela dá certinho. Depois eu coloco as laterais e costuro o resto. Essa é uma maneira. A outra maneira é você alfinetar o centro. Agora você alfineta aqui a lateral. E essa maneira pode ser até mais simples, porque nós temos que manter a lateral da manga alinhada à lateral do casaco. Então você alinha e alfineta. E agora então você vai vir costurando. Se quiser, pode alfinetar antes, claro, né? Eu já vou direto para a máquina. E já costuro. Mas você vai vir aqui alfinetando e você vai ver que ela dá certinho, certinho, certinho na cava. Você não tem que franzir, não tem que fazer preguinho, não tem que fazer absolutamente nada. É uma manga muito simples de costurar. Prendeu a primeira metade, você vai lá, faz a mesma coisa do outro lado, alinha lateral com lateral, prende com o alfinete e agora você vem ajeitando a manga na cava. Pronto. Agora nós vamos então na máquina e vamos costurar a manga. Costurada, ela estará dessa maneira. Já costurei e passei. E aqui uma outra dica para vocês. Vocês têm me acompanhado e visto que eu sempre friso bem que é para fazer os piques em costuras curvas, em especial na manga. Porque o que que nós fazemos normalmente?
A gente faz os piques, vira essa costura para dentro e rebate. Se você quiser deixar essa costura virada para o lado da manga, sem rebater, você não precisa nem fazer os piques, porque para o lado de dentro ela não vai dar problema nenhum na hora de virar. Vocês vejam o lado direito. Tá vendo? Mas isso é uma opção, tá bom? O normal é a gente fazer o pique e rebater a costura. Então vamos terminar a manguinha para podermos fechar o casaquinho. Manguinhas e golas já costuradas aqui no nosso casaquinho, nós vamos agora então colocar a outra parte do casaquinho, o forro. Nós estamos com o direito do casaquinho voltado para nós. Nós vamos voltar o direito do forro para o direito do tecido principal. Então, nós vamos aqui alinhar. E neste primeiro momento, a única coisa que nós vamos fazer é costurar aqui as duas manguinhas. Alinhamos. Vamos alinhar aqui a barra das duas manguinhas e vamos costurar uma manguinha e a outra manguinha. Eu ampliei o ângulo de visão aqui porque é importante que vocês entendam essa parte. Nós já costuramos as duas manguinhas, direito com direito, frente para frente, costas com as costas, tá bom? Agora nós vamos fechar as laterais. Então, o que você faz? Você abre e une aqui as costuras, manguinha do forro com o tecido principal. Do outro lado, a mesma coisa, viramos essa parte aqui para cima para unir e unimos. Agora você vai pegar a parte do forro, olha, nós estamos com ela dessa maneira, tá bom? Dá pra ver, né? Nós vamos pegar essa parte do forro, jogar lá para trás, pegar a parte aqui da frente e jogar lá para trás. O que que eu quero aqui? Eu quero ficar com o nosso casaquinho dessa maneira, olha. Dobramos para costurar as laterais, colocamos para dentro para ele ficar dessa maneira. Então agora nós vamos costurar as laterais. Alinhamos. E costuramos. Tecido principal, seguimos costurando o forro de um lado ao outro. E nós faremos isso dos dois lados. Vamos fechar as duas laterais do casaquinho, mantendo dessa maneira como vocês estão vendo, tá bom? Olha, ele fica assim. Nós estamos aqui com o avesso voltado para nós. Nós estamos aqui com o avesso voltado para nós. Eu vou deixar aqui na descrição do vídeo mais costuras que sejam dupla face, que pode ajudar vocês se alguém tiver alguma dificuldade. Depois que nós costuramos a lateral, nós estamos com o casaquinho dessa maneira, da maneira como nós colocamos inicialmente. Então, nós estamos com as duas partes da frente para dentro, as duas partes das costas para fora, do lado avesso. Nós vamos agora fechar esse casaquinho. Então, a gente vai pegar aqui o centro da frente, decote do forro. Vamos alinhar ao centro da frente e decote do tecido principal. Alfinetamos. Vamos vindo alinhando, respeitando as costuras, tá bom? Você, como nós estamos trabalhando com tecidos que têm elasticidade diferente,
Você é importante que você alinhe as costuras para ir ajeitando o tecido que é mais elástico. O moletom é muito mais elástico do que o tricoline. Então, se você não alinhar as costuras, ele pode, na hora de costurar, sair fora, ficar uma parte maior do que a outra. Então, a gente alinha primeiro as costuras. Tá aqui, olha, ombro e ombro. Olha, é isso que eu falo para vocês, tá vendo? Se você for apertando ele, ele vai dar uma diferença. Então, você tem que ir ajeitando esse moletom no tricoline. Trabalhando com tecidos de elasticidade diferente, você use todos os seus alfinetes, não economize. Pegamos a pontinha agora. Alinhamos centro com centro. E vamos alfinetando o resto. Você vai alfinetar, olha, aqui está a manga, aqui está o restante dele. Então, você vai alfinetar todo agora o centro dos dois lados, sempre tendo essa preocupação de alinhar barra, alinhar o centro aqui, para manter o casaquinho correto no forro e no tecido principal, tá bom? Então, nós vamos vir alfinetando isso, e quando nós chegarmos aqui na parte de trás, a gente vai alinhar aqui as costuras. Alinhamos a costura do outro lado. É a costura do moletom é grossa, então você coloca a costura do casaco para um lado, do moletom para o outro. Alinhamos aqui a barrinha. E vamos deixar aqui no centro a medida suficiente para entrar a nossa mão. Então, não tem uma medida certa. Minha mão é grande, eu sou uma mulher de 1,80 m, minha mão é proporcional à minha altura, evidentemente. Então, eu vou deixar aqui no centro uma abertura para passar a minha mão. E vou costurar, e aí eu sugiro que vocês façam o seguinte, vocês comecem a costura aqui pelo centro da frente. Você venha costurando para aqui, dá um retrocesso. Deixa pelo menos 1,5 cm para essa barra, tá bom? Senão fica difícil depois ajeitar essa parte que vai ficar aberta. Recomeça aqui, depois da medida que você deixou para abertura da sua mão, dando retrocesso, vem seguindo. Vai costurar até o final aqui do outro centro da frente. E para. Aí você põe a manga para baixo de novo e costura o decote, tá bom? Costurado o decote, nós vamos fazer os piques necessários, que é uma costura curva, e vamos tirar o excesso de tecido em todas as costuras que são esquinas, aqui em cima e aqui nas pontinhas. Costuramos, ainda estamos com o casaquinho da maneira como nós deixamos no início. Parte das costas, tanto do tecido principal quanto do forro, para fora, parte da frente para dentro. Gente, minha mão tá um caos, né? Eu tô mexendo com tinta, vocês não liguem não, por isso que ela tá bem horrorosinha assim. Bom, agora nós vamos então virar para o lado direito. Eu vou ter que virar para mim, porque senão eu não vou conseguir. Aqui pela abertura que nós deixamos para a gente passar a mão, nós vamos colocar a nossa mão. Vamos levar aqui para dentro da manga, até chegar na união. Chegou na união, nós vamos segurar a união do tecido principal com o forro e vamos puxar essa manga para dentro. Ó, tá aqui a manga. Colocamos a mão, faremos a mesma coisa na outra manga. A gente vai segurar aqui na união e puxar só a manga para dentro.
Feito isso, nós podemos começar a tirar o restante do casaquinho. Vocês estão vendo que vocês não devem deixar uma abertura muito pequena, porque é um casaco inteiro que tem que passar por ela, tá bom? Para evitar forçar as laterais. Aqui, olha, os cantinhos. E o nosso casaquinho estará virado para o lado direito. Avesso, perfeito. Direito, perfeito. Nós vamos, então, agora fechar essa abertura por onde nós viramos o casaquinho. A gente vai lá na tábua de passar roupa, ajeita, passa e fecha. Você pode fechar com pontinhos invisíveis à mão ou fazer uma costura rebatendo bem rente aqui, que já fecha e já faz o acabamento aqui. Como eu estou usando moletom, eu vou fazer essa costurinha de reforço, porque o moletom deixa ele levantadinho, né? Vejam aqui na gola, tá vendo? Fica levantadinho. A gente passa uma costurinha de reforço e pronto. Feito isso, nós colocaremos os botões. Tá aqui, ó, tem que ajeitar o forro lá dentro, que tá meio torcido. E o nosso casaquinho, então, estará prontinho, super bonitinho, super quentinho. Se você quiser usar como dupla face, você coloque ou botões de pressão, porque eles têm, eles já são dupla face. Então, dos dois lados terá botão. Ou tem uma maneira que você coloca botão de um lado do outro. Eu vou deixar o link do vídeo que mostra isso aqui embaixo. Se você quiser usar sem ser dupla face, basta fazer as casinhas e colocar os botões. Não tem problema nenhum. Eu vou fazer essas terminações, passar o casaquinho para a gente ver ele prontinho. Deixa eu mostrar o lado avesso para vocês. Por dentro, então, ele estará dessa maneira. Por isso que eu digo que se vocês quiserem usar como dupla face, dá para usar. Ele não tem costura aparente, tá todo perfeitinho, tá bom? Bem, era o que nós tínhamos para hoje. Agradeço a todos o apoio e até o próximo vídeo.